Considerando a reunião havida entre os clubes no dia de ontem e os apelos que nos formularam para que eles pudessem trazer uma opinião já em face, já em cima do nosso relatório preliminar, com algumas sugestões, eu, por uma compreensão democrática e talvez usando aquele velho jargão futebolístico, presidente, na última volta do ponteiro, aos 44 segundo tempo, eu acolho essa sugestão e amanhã às 9 da manhã teremos uma reunião com os clubes e eu sugiro que prossigamos amanhã para a minha leitura do relatório às 2 horas da tarde, 2:30 da tarde.